Ai, o pai. Ai, meu Deus do céu. Ai. Tu tá me lambendo, é? Então, lambe, lambe, lambe. Au, au, au. Ai, ai, ai. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Tu tá dando beijo no pai. Ui. Ai. Luca. Ah. Vai de novo, então. Quero ver tu me dar beijo. Ai, tu tá me lambendo, fofa. Ai, meu Deus. Que beijo.